faz de santo, mas sozinho no canto me diz quem você é. Você não percebe que todo esse esforço não vai te levar para lugar nenhum. Quando ele vier como ladrão na noite, não engane a si mesmo, você vai ficar. Quando ele vier como ladrão na noite, não engane a si mesmo, você vai ficar. Louco! Amanhã pedirão tua alma. E o que tu tens preparado para quem será? Tem o melhor carro e o melhor emprego. A vida é eterna, o dinheiro não pode comprar. Você não entende que de Deus não se zomba. Qual desculpa usará quando o momento vier? Você sabe bem que a vida plena em Cristo não se pode encontrar em nenhum outro lugar. Quando ele vier como ladrão na noite, esteja preparado se não quer ficar. Quando ele vier como ladrão na noite, esteja preparado se não quer ficar. Louco! Amanhã pedirão tua alma. Tu tens preparado para quem será? Tem o melhor caô, o melhor emprego. A vida é eterna, o dinheiro não pode comprar. Ele vier como ladrão na noite, esteja preparado se não quer ficar. Louco! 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 Seja preparado se não quer ficar!